Olá, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, gente. Postei um vídeo a semana passada, um vídeo teste, contando pra vocês casos misteriosos que acontecem aqui na Flórida. Foi o meu primeiro vídeo a semana passada que eu contei a história do alligator que capturou uma criança aqui. E a Flórida, gente, é cheia de histórias, assim, que quase ninguém fala, que é um pouco desconhecida. Falei pra vocês que se vocês gostassem desse tipo de vídeo aqui no canal, eu faria um quadro fixo. Eu ainda não decidi exatamente o dia, mas tô pensando em colocar todas as quintas-feiras aqui no canal pra vocês, contando casos bizarros que aconteceram por aqui. No vídeo de hoje eu vou abordar um caso assim um pouquinho mais pesado, digamos assim, que é a história de um serial killer que atordoou a Flórida aí nos anos 80. E o desfecho dessa história terminou esse ano agora em 2019, então é um caso recente. Então eu vou contar a história pra vocês desse serial killer, tudo que ele aprontou aqui, e vamos acompanhar comigo. Esse serial killer, que foi um dos mais famosos aqui da Flórida, o nome dele é Robert Joy Long, mais conhecido como Bobby Long. Ele nasceu em Kenova, na Virgínia, e era filho de Joy e Lowella Long. Eu tentei pesquisar o máximo sobre a vida dele pra gente poder entender o que levou ele a cometer todos esses crimes e matar tantas mulheres, assim, brutalmente. Nada que seja justificável, gente, mas pelo menos pra gente entender um pouquinho da história dele. Então, ele nasceu em 1953. Em 1955, quando ele tinha 2 anos de idade, os pais dele se separaram e a mãe dele se mudou com ele aqui pra Flórida, pra Miami. Quando ela mudou pra cá, ela começou a trabalhar em vários empregos, como garçonete. E a maioria das vezes, ela deixava o Bob com algum parente, próximo, ou com a dona da casa que ela morava, porque ela morava numa espécie de pensão, e ela morou por muito tempo nesse tipo de pensão, e ela ficou dividindo o quarto com o Bob, e eles dormiam na mesma cama. Então ele dividiu a cama com a própria mãe até a adolescência. Durante a infância dele, ele sofreu vários acidentes, que eu fiquei perplexa de ver quando eu estava fazendo a pesquisa sobre a vida dele. Quando ele tinha 4 anos de idade, ele já se afogou na praia, uma onda puxou ele, e ele se afogou, e ele já começou a ter problema com a mãe a partir daí, porque mais tarde, quando ele tava um pouco mais velho, ele acusou a mãe, inclusive, dele ter sofrido esse tipo de acidente por conta da mãe não estar cuidando dele, não estar prestando atenção nele e ficar paquerando homens. Com 5 anos de idade, ele sofreu outro acidente, que foi quando ele caiu de um balanço e ele bateu a cabeça a ponto de ficar inconsciente. Ele foi pro hospital inconsciente e ele ainda tinha um graveto espetado na pálpebra dele. Ainda com 5 anos de idade, a mãe dele ainda fez algumas viagens com ele de volta pra Virgínia pra ele poder visitar o pai dele por lá. E com 6 anos de idade, ele começou o primeiro ano na escola em Miami, só que já no primeiro ano ele reprovou, não conseguiu passar pra série seguinte e teve que repetir a primeira série. Com 7 anos de idade, ele conseguiu concluir a primeira série, depois de ter feito pela segunda vez, e com essa idade, os pais dele também voltaram a namorar, mas a mãe dele permaneceu um tempo com ele em Miami, mesmo namorando com o pai à distância. Em 1961, ele quase morreu em um acidente de carro, correndo na frente de um carro, foi atropelado. Ele sofreu várias lesões graves, a mandíbula dele foi toda deformada e ele perdeu muitos dentes nesse acidente também. E com 8 anos de idade, ele ainda sofreu mais um acidente, que foi quando ele caiu de um pônei, que ele também bateu a cabeça com força e ele também ficou inconsciente e ele ficou sentindo ânsia e tontura por vários dias. Com 10 anos de idade, o casamento dos pais fracassaram de novo, os pais se separaram novamente, a mãe voltou com ele pra Flórida, e quando a mãe voltou com ele pra Flórida, ela voltou a morar nessa pensão com muitas pessoas, sabe? Era muita gente na casa, e ela voltou a dividir o quarto com ele, onde ele passou bastante tempo da adolescência dele, dividindo esse quarto e a cama com a mãe também. O fato dele dividir a cama com a mãe por tanto tempo deixou ele muito revoltado, e o fato da mãe sair também com muitos homens deixou ele mais revoltado ainda. E nesse ano foi o ano que ele também começou a 4ª série na escola. E na escola ele passou a sofrer muito bullying também por conta da mandíbula dele deformada. E ele tinha muita raiva da mãe porque ele se sentia negligenciado por ela. Não só por ela largar ele muito tempo sozinho em casa, dormir com ele na mesma cama, mas pelo fato dela vestir roupas muito sensuais e sair com muitos homens. E isso tornou o relacionamento dele com a mãe muito abusivo. Ele agredia muito a mãe verbalmente também. Ele passou a ter muitos problemas com a mãe nessa idade. Com 12 anos de idade,
finalmente a mãe dele conseguiu comprar uma casa própria para os dois morarem. Só que isso não melhorou a situação em nada, porque todas as noites a mãe trazia uma pessoa, um homem diferente para casa. Quando ele tinha por volta de 13 anos, ele chegou a matar uma cachorrinha de estimação que eles tinham em casa. Nas pesquisas que eu fiz, gente, não deixa muito claro como ele conseguiu ter acesso a essa arma, tá? Mas ele atirou na vagina da cachorra e ele alegou ter feito isso pelo fato da mãe sempre alimentar a cachorra com filé mignon, segundo ele, e deixava ele viver à base de sanduíche. E nessa mesma fase da vida dele, com 13 anos, foi quando ele conheceu a Cíntia, com quem ele se casaria mais tarde. E eles já começaram a namorar na adolescência. Ela também tinha alguns problemas, então eles se tratavam assim como se um fosse o protetor do outro, sabe? E nessa mesma fase também, que foi a fase da adolescência, ele começou a sofrer muito mais bullying, porque foi descoberto que ele nasceu com um cromossomo X a mais, né? Eu não entendo muito de biologia, gente, mas o cromossomo X é o feminino e o Y é o masculino. Ele nasceu com um X a mais e por conta disso, ele começou a desenvolver seio na adolescência. Então ele passou a sofrer mais bullying do que ele já sofria antes. Com 14 anos, ele fez a cirurgia para retirada do seio, né, que começou a aparecer na puberdade, e nesse mesmo ano ele também perdeu a virgindade com a namorada dele, a Cíntia. Com 15 anos, ele já começou a ter problemas na justiça, que ele foi acusado de roubar o carro com um amigo, só que esse delito nunca foi comprovado, então a acusação foi retirada, foi arquivada e não deu em nada. Agora, já com 17 anos, ele foi preso pela primeira vez por roubo à propriedade. Nesse mesmo ano, ele também abandonou a escola pela segunda vez. Ele estava na décima série e também se separou da mãe, porque ele estava com tendências muito violentas com a mãe. Então, ele se separou da mãe, foi morar afastado dela e conseguiu também um emprego como eletricista aos 17 anos. Já com 18 anos, foi quando ele teve a primeira acusação de estupro. Não achei muitos detalhes sobre isso. A única coisa que eles dizem é que foi a primeira acusação dele, só que ele foi libertado por falta de prova. Então esse primeiro estupro dele não deu em nada. Vale lembrar, gente, que antigamente, eu não sei se atualmente tá muito diferente, tá? Porque embora muita gente ache que aqui nos Estados Unidos é país de primeiro mundo, no caso desse tipo de crime, eu acho que ainda é muito precária o tipo de investigação que tem aqui. Vocês vão ver que tem muitos casos que eu posso contar pra vocês a respeito disso, que a polícia falhou e muito. Então desde o primeiro estupro dele, ele já foi absolvido por falta de provas aos 18 anos de idade. Aí já com 19 anos, ele desistiu de terminar a escola definitivamente e se alistou pro exército. E finalmente, quando ele estava no exército, ele conseguiu terminar o primeiro grau na escola só. No entanto, ele já era muito violento, revoltado, e ele conseguiu inclusive levar 7 multas de trânsito em um único dia apenas, nessa idade já adulta. Durante todo esse intervalo da adolescência dele, ele seguiu namorando a Cíntia. Aí, em 1974, quando ele tinha 21 anos, ele se casou com ela na capela da base da Força Aérea. Segundo uma entrevista que foi dada pela Cíntia mais tarde, nos primeiros meses de casamento foi tudo ok, ele parecia ser uma pessoa normal, não via nada de diferente dele. Só que já nesses primeiros meses de casamento, além dela engravidar, ele também sofreu um acidente de carro muito grave, onde ele teve vários ferimentos na cabeça, ombro, quase foi amputada a perna dele, não me lembro se foi a esquerda ou se foi a direita, mas ele quase perdeu uma perna e ele ficou muito tempo internado. E depois desse acidente foi onde tudo começou a mudar. A Cíntia conta que já no hospital ele já começou a ter desejos sexuais, assim, violentos, sádicos. Ele pedia pra ter relações sexuais com ela lá no hospital. E segundo as enfermeiras do hospital também, ele era visto se masturbando, assim, cerca de 4 ou 5 vezes por dia enquanto ele estava internado. E nesse mesmo ano, por conta desse acidente, ele também foi pra reserva na base militar. Então a única coisa, entre aspas, boa que ele tinha, que era o exército, ele também teve que dar baixa por conta do acidente. E segundo a esposa dele, a Cíntia, ele começou a ter comportamento muito violento em casa. Ele começou a agredir fisicamente também a Cíntia. Uma das vezes que ele agrediu ela, ele sufocou ela com um travesseiro até ela perder a consciência. Ela chegou a pensar em matar ele, ela fez queixa contra ele. Só que ela também já estava grávida do segundo filho e ele também estava maltratando o filho e sendo violento com o filho já nessa idade. Imagina, uma criança pequena, gente. Não tinha 1 ano e ela já estava grávida do segundo e já sofrendo esse tipo de abuso do marido. Já com 22 anos, ele foi preso por agressão à esposa dele. Ele se mudou para Fort Lauderdale, que é uma cidade pertinho aqui de Orlando, aqui na Flórida, também entre Orlando e Miami, Fort Lauderdale. Ela deu à luz a segunda filha e ele foi preso por agressão à esposa.
Mesmo assim, eles continuaram juntos, eles mudaram várias vezes nesse intervalo. A polícia acredita que nesse intervalo ele já estava fazendo as vítimas dele, porque o estimado é que ele tem estuprado aí mais de 50 mulheres, mas ele só foi acusado por 10 vítimas, que vocês vão saber um pouquinho mais tarde ainda nesse vídeo. E ele se mudou várias vezes para uma cidade que chama Hollywood, aqui na Flórida. Tem Hollywood na Califórnia, mas aqui na Flórida também tem uma cidadezinha de interiorzinha pequenininha que também chama Hollywood. E ele mudou várias vezes, mas os pais dele ainda ajudou ele a comprar uma casa lá também. E aí, quando ele mudou para Hollywood, ele começou a trabalhar como eletricista e com 25 anos ele conseguiu o diploma como técnico em raio-x. E aí foi quando ele conseguiu o primeiro emprego dele para trabalhar em um hospital em Miami. Só que já em 1980, a Cynthia já pediu o divórcio porque não aguentou mais ficar com ele. Então eles ficaram casados apenas por 6 anos. Em 1980, quando ela pediu o divórcio, ele se mudou da casa onde eles moravam juntos e também foi morar numa, a gente chama de pensão, mas aqui nos Estados Unidos é comum as pessoas alugarem os quartos vazios da casa para uma terceira pessoa, que a gente costuma chamar isso de roommate, né? Pra esse lugar que eles se mudaram, ele dividia aí apartamento, um rapaz chamado Ted Hengel e a menina Susan. E pelas agressões dele, gente, não demorou muito pra Susan já acusar ele contra estupro. Mas a polícia, como sempre, disse que as evidências eram poucas pra acusação, né? Aí eles começaram a discutir, porque eles ainda moravam na mesma casa, começaram a discutir, começaram a brigar. Ele agrediu ela fisicamente e ela denunciou ele de novo. Ela afirma que ele empurrou ele escada abaixo do prédio onde eles moravam. E ele também foi acusado por enviar materiais obscenos pra uma criança de 12 anos na Califórnia, gente. Esse eles conseguiram pegar porque tinha rastreio telefônico, todas essas coisas, então ele não teve como negar. Mais pra frente ele foi absolvido das acusações contra a Susan, mas ele foi condenado pelas cartas que ele enviou pra menina de 12 anos, e aí ele teve uma sentença de 2 anos e mais a condicional. Mas no intervalo de tempo, enquanto ele ainda trabalhava no hospital, ele conheceu uma mulher com o nome de Elise, e ele começou a namorar com ela, e eles tinham um relacionamento normal, tão normal que ele gostou tanto dela a ponto de apresentar ela pros pais e tudo, e aí ele teve um ano assim, um pouquinho mais tranquilo. Só que foi no mesmo ano de 1984, no dia 6 de março, que ele começou a cometer os crimes dos quais ele foi acusado aqui na Flórida. Todos os outros, ninguém sabe muita coisa, mas a partir de março de 1984, foi quando ele cometeu o primeiro crime dos quais ele realmente foi acusado, porque os anteriores ninguém tem como provar, ele foi absolvido de todos, sabe? Então, o primeiro crime do qual ele foi acusado, ele escolheu a vítima através de um anúncio de jornal, ela tava vendendo a casa dela, ele foi até a casa com a desculpa de poder ver a casa, chegando lá, ele estuprou ela, agrediu ela fisicamente muito, quase matou, mas não chegou a matar. Roubou todas as joias dela, e dessas joias, alguma ele penhorou, e outras ele ainda deu de presente pra Elise, que sequer questionou a precedência das joias, de onde veio, considerando que eles trabalhavam juntos e tal. Então ela sabia mais ou menos quanto ele ganhava, mas mesmo assim ele não questionou e fez a sua primeira vítima, do qual ele foi acusado, mas ela não chegou a morrer. Em abril, ele raptou uma outra mulher, o nome dela era Mary Ricks, ela tava dentro do Jaguar dela dirigindo, acho que a intenção também era estuprar e matar. Ela conseguiu fugir dele, bateu o carro, mas mais tarde ele só foi condenado por esse rapto, ele só foi condenado a pagar os danos do carro. E nesse mesmo mês de abril, ele descobriu a traição da namorada dele, a Elise. Descobriu que ela tava traindo ele, ligou pra mãe, ligou pro pai chorando, e foi quando ele desabafou, inclusive, pra mãe, dizendo que todas as mulheres do mundo não prestavam, que todas elas deveriam ser odiadas. Ele perdeu o emprego que ele trabalhava no hospital como técnico de raio-x, pelo fato dele pedir que os pacientes se despissem sem nenhuma necessidade. E aí, em maio, ele volta a trabalhar como eletricista, que foi quando ele fez outra vítima, NG1 Tilong. Ela era asiática. Mas ele foi ficando cada vez mais violento, gente. Ela tinha 20 anos, ela era dançarina, essas dançarinas de bar, assim, sabe? Ele sequestrou ela, colocou ela dentro do carro, amarrou as mãos dela para trás, pediu para ela deitar no carro. E depois ele estuprar ela várias vezes, ele começou a agredir ela, deu vários socos nela, até ela ficar inconsciente. Quando ela ficou inconsciente, ele enforcou ela até a morte e depois ele largou ela na beira da estrada nua. E ele gostava de deixar as vítimas dele, gente, em posição de exibição, sabe? Ele deixou ela jogada na estrada nua e com as pernas abertas. O corpo dela foi encontrado uns 9 dias depois, e na mesma semana eles encontraram o corpo de outra menina, que tinha o nome de Michelle, que ela era uma prostituta viciada em cocaína, que ela também aceitou um programa com ele, e ele fez a mesma coisa com ela, estuprou, ele
estrangulou. Só que como ela ficou lutando, ele ficou com raiva. E aí ele cortou a garganta dela várias vezes até a morte. E deixou o corpo dela na rua. E desde que eles encontraram o corpo dela, que eles começaram a pensar na possibilidade de um serial killer. Pelo fato de eles terem encontrado nas duas cadáveres fibra, assim, fibra de tecido, assim, vermelha. Elas eram compatíveis. E eles começaram a pensar que poderia existir um serial killer aí. Eu não vou falar de vítima por vítima, gente, porque todas elas foram muito parecidas, sabe? Eram prostitutas, eram estudantes, operárias e tal. Porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Mas eu vou falar da última vítima, que foi a que desfechou todo esse serial killer. Ele cometeu esses crimes durante 8 meses. A polícia não conseguiu pegar ele de jeito nenhum. A única evidência que eles tinham eram as fibras de tecido que eles encontravam nas vítimas, né? Geralmente acho que era de cor vermelha. Então todas elas tiveram um desfecho muito parecido, exceto uma, que é a que eu vou falar agora. O nome dela era Lisa McVeigh. Ela tinha 17 anos e ela trabalhava como garçonete na lanchonete Donuts. E no dia que ela foi capturada, ela tava fazendo um turno duplo, né? Que tem muito isso aqui. Você geralmente trabalha meio período, mas às vezes eles pedem pra você dobrar. Ela dobrou e ela saiu por volta de 2 horas da manhã. Ela ia embora de bicicleta e foi nesse horário que ele capturou ela, que ele pegou ela na rua e colocou ela dentro do carro pra cometer mais um crime. Ele amarrou as mãos dela pra trás, igual ele fazia com todas as outras, só que ele também colocou uma venda nos olhos dela, de forma que ela não pudesse ver nada do que estava acontecendo. Só que a Lisa, gente, ela era muito mais esperta do que todo mundo pensava, porque a partir do momento que ela foi sequestrada, ela já começou a pensar em qualquer coisa que pudesse levar ao assassino, ela sobrevivendo ou não. Primeiro ele obrigou ela a fazer sexo oral nele, depois ele deixou ela largada lá no carro, deitada com a venda, e na venda tudo que ela conseguia ver ela marcava, ela enxergou o nome Magno no carro dele. Então mesmo ele vendando ela, ela ainda conseguia ver um pouquinho assim por baixo da venda, sabe? Então tudo que ela conseguiu enxergar, ela foi tentando guardar na memória, assim, o máximo que ela conseguisse pra ela não esquecer. Então ela avistou ruas, ela tentou marcar o caminho, ela conseguiu enxergar que ela tava sentada num banco vermelho, ela conseguiu reparar mais ou menos as ruas, as luzes que vinham, ela não conseguia ver direito o rosto dele, mas ela reparou nas características do cabelo, conforme ele violentava ela, ela conseguiu também ver, pegar, encostar no rosto dele, reparar o formato do bigode, do rosto, o cabelo caído na testa, tudo, o tipo físico dele, tudo conforme ela ia pegando e tudo que ela conseguia ver por baixo da venda, ela começou a guardar. Ela ficou prestando mais ou menos atenção quanto tempo eles ficaram no carro até chegar no apartamento dele, que foi pra onde ele levou ela. Ela contou quantos degraus ela subiu, que foram 22 degraus, até chegar no apartamento. E dentro do apartamento, gente, ela foi estuprada durante 26 horas. Ela disse que ela perdeu as contas de quantas vezes ele estuprou ela. Então, ora ele era muito violento, ora ele era muito carinhoso. O que ele não contava é que a Lisa, ela já tinha uma experiência com abuso sexual, porque desde pequena ela sempre foi muito maltratada, sempre foi muito abusada pela família dela, era jogada de um lado pro outro, a mãe dela rejeitou, o pai abusou, foi morar com a avó. Então ela tinha um histórico muito grande, ela sabia lidar com violência. E quando ela percebeu, que ela conheceu ele, que percebeu o tipo de pessoa que ele era, ela começou a lidar com ele com uma psicologia reversa. Ela começou a tratar ele como se ele fosse uma criança de 4 anos, sabe? Não, eu tô aqui, não, tá tudo bem, não, não vou contar pra ninguém. Tratar ele muito bem. Ela chegou a ponto de falar pra ele não ficar triste, que ela tinha gostado dele, que se ele libertasse ela, que ninguém ia ficar sabendo, que inclusive que os dois podiam namorar. Durante essas horas que ela ficou sequestrada, ela conseguiu a confiança dele, dizendo que algumas vezes ele deixou ela no banheiro sozinha. E nessas vezes ela reparou tudo que tinha no banheiro, ela deixou impressão digital no banheiro inteiro, inclusive na parte de baixo do vaso, onde quase a gente não passa a mão, sabe? Ela deixou no espelho, deixou na maçaneta, e tudo que é lugar que ela podia pegar, ela foi deixando as impressões digital, reparou o tênis que tava lá jogado no banheiro, que eu, sinceramente, também não sei a marca, mas é aquele que tem um canguruzinho no tênis, olhou a marca do tênis. Quando ela tava no carro, ela ainda prestou atenção que ela passou por uma interestadual, sabe? E também cuidou de deixar cabelo, sangue, algum noticiário diz que ela tava naqueles dias, né? Então que ela deixou sangue também, tanto no lugar onde ela tava, quanto no carro, mas essa informação eu não pude confirmar, só teve uma fonte que eu li que dizia isso, ou se ela se cortou. Existe um filme contando a história dela, no filme ela se corta, mas algum noticiário diz que ela estava naqueles dias de mulheres. E uma coisa que é importante lembrar, que eu não falei, que no dia que ela foi sequestrada por ele, ela tinha deixado uma carta de suicídio, ela pretendia se suicidar naquele dia. Na verdade, na hora que ele pegou ela, era isso que ela estava tentando fazer. Então, ela morrendo ou não, ela queria deixar pra polícia
todas as provas que ela conseguisse. E pelo fato dela ter conseguido ganhar a confiança dele, né? Porque ela já sabia, entre aspas, a lidar com esse tipo de situação, foi o que salvou a vida dela, porque ele não a matou. Então, como ele não teve coragem de matar ela, ele levou ela amarrada até um terreno arborizado, largou ela com as mãos amarradas também, pediu para ela esperar 5 minutos, que segundo ela foi os 5 minutos mais demorados da vida dela. E foi quando ela tirou a venda e saiu correndo. Como ela sofria um relacionamento abusivo em casa, ela ainda passou por 5 horas de espancamento, sem poder se explicar onde ela estava, para depois poder correr para a polícia e contar o que aconteceu. No começo, a polícia também não acreditou, tanto que o nome do filme que fizeram dela chama Acredita em Mim. Eles tiveram que encontrar mais 2 corpos e mais a tal fibra vermelha na roupa dela para eles poderem acreditar nela e ela poder ajudar a polícia a encontrar. Então, no momento que ela foi libertada, até o momento que pegaram o Bob Long, passaram-se 12 dias, porque ela foi reconhecendo, mesmo vendada, tudo que ela passou para a polícia, o caixa eletrônico que ele parou no caminho, que ele sequestrou ela, a esteira estadual que ela viu, tudo isso ajudou a polícia a descobrir mais ou menos o raio que ele tava e começou a puxar fichas criminais. E como ele já era muito fichado, né, gente? Eles deram 6 fotos para ela, e mesmo ela não tendo visto a cara dele mesmo e ter ajudado a polícia a fazer meio que um retrato falado dele, ela apontou na hora, disse que ela foi direto nele, assim, tipo, é esse o meu agressor. E foi quando eles conseguiram pegar ele, sabe? A princípio, ele foi preso só com acusações de 3 crimes, que foi o que eles conseguiram comprovar por conta das evidências. Só que mais tarde ele confessou os outros 10. E aí, 24 de setembro de 1985, que foi o julgamento dele, ele se declarou culpado. Aí ele recebeu 26 penas de prisão perpétua, sem a possibilidade de liberdade condicional. E assim, gente, ele apelou várias vezes, porque parece que quando um criminoso, ele se declara culpado, ele foge da pena de morte. Ele pode pegar prisão perpétua, mas foge da pena de morte. Mas no caso dele, ele não conseguiu. Ele cumpriu 25 anos aqui no corredor da morte, preso. E durante todo esse intervalo, ele foi apelando, né, judicialmente, para ele não pegar a sentença de morte. E apesar dos noticiários ter dito que ele foi condenado à cadeira elétrica, na verdade ele morreu por injeção letal. Foi esse ano, foi no dia 23 de maio de 2019, que inclusive foi a primeira sentença de morte assinada pelo governador aqui da Flórida. Tem entrevistas aqui na internet, o que eu encontrar, eu deixo o link aqui na descrição do vídeo, que a esposa dele deu e que a Lisa também deu, que a Lisa foi uma sobrevivente, né? Ela virou xerife, ela é policial, ela é dessas que fica na escola orientando jovens e tudo. Ela tava presente na execução dele, tanto ela como o parente de algumas vítimas que morreram, e viram ele morrer, assim, se quiser falar em detalhes, diz que ele demorou cerca de 12 minutos para morrer, que ele entrou para execução. Eles podem falar alguma coisa, né? Dizer as últimas palavras dele, ele não quis dizer nada. Ela disse em entrevista que ela queria que ela fosse a primeira pessoa que ele visse, mas disse que ele não abriu os olhos, que ele entrou na sala de execução, né, de olhos fechados. Ele deitou de olhos fechados, ele não abriu em nenhum momento. Ele tomou as injeções, disse que ele tremeu um pouco o braço, tremeu um pouco a cabeça, levou 12 minutos, foi considerado morto nesse mesmo dia 23, às 6h55 da tarde. Não estavam presentes nenhum parente dele, a esposa não tava. Vocês podem conferir as entrevistas dela, que tem algumas aqui no YouTube, que eu deixo o link aqui na descrição do vídeo, que ela conta que ela também ficou muito aliviada, porque poderia ter acontecido com ela, que ela também foi uma das sobreviventes. Ele chegou a confessar os crimes pessoalmente para ela e pediu para ela contar para os filhos, falar para os filhos que ele morreu em algum acidente, alguma coisa assim. E eu não achei muitas notícias sobre os filhos dele. Eu achei da filha, que ela deu uma única declaração para a imprensa. Ela queria estar lá para apoiar ele, queria que ele soubesse que tinha alguém que amava ele, e que o governador, com um documento que ele assinou, ele contratou um assassino na Flórida para cometer um homicídio contra o pai dela como punição de outros homicídios que ele cometeu, né? E que isso não faz sentido, que ela não acha que alguém tenha direito de tomar essa decisão ou esse julgamento que não seja Deus, e que eles fizeram uma vítima da mesma maneira que o pai dela fez as vítimas dele e de suas famílias, e que essa justiça é só divina. Então me conta aqui nos comentários, gente, o que vocês acham do desfecho dessa história, se vocês são ou não a favor da pena de morte, o que aconteceu, se vocês já conheciam esse caso, o que vocês acharam de toda essa história, e se vocês estiverem gostando desse tipo de vídeo, também me deixem sugestões para gravar novos vídeos assim. Como eu disse para vocês, estou em fase de
experiência. Esse é o segundo vídeo. E depende muito da aprovação ou não de vocês pra gente continuar, tá bom? Então, não esqueça de deixar o seu like aqui no vídeo, que isso também ajuda bastante na divulgação dos meus vídeos. Se inscreva no canal, se você não for inscrito, pra vocês poderem acompanhar todos esses vídeos que eu postar aqui e não perderem nada, tá? Me sigam também lá nas redes sociais, porque eu comento muito com vocês sobre todos esses assuntos por lá. Meu Instagram é @sandapinato. Eu deixo todos os links aqui na descrição do vídeo. Um beijo enorme pra vocês e fiquem com Deus.